aí, galera, beleza? Eu me chamo Rafael Gameplay e hoje, galera, estamos aqui no jogo Toy Spring, que seja aqui a corrida das molas aqui nesse jogo incrível que sempre bomba aqui nos shorts do canal. Só que hoje eu decidi trazer como vídeo longo aqui, então vamos jogar aqui por um tempinho aqui, então, esse jogo, pessoal. Ah, não sei se vocês quiserem um dia que eu faça esse vídeo longo aqui jogando ele, só que fazendo a menor mola, pessoal, que também é muito... mas muito da hora também, tá bom? Então, galera, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações. Galera, estamos tendo de vídeo de segunda a sexta, beleza? De segunda, então joga pra cá que a gente quer fazer o maior, tá? Então, de segunda, quarta e sexta, vamos estar saindo vídeos como de Minecraft, Roblox, GTA, séries do canal como de Spider-Man, PS4, tá bom? Agora já de terça e quinta, e tiver os dias de sábado e domingo, eu vou estar trazendo mais esses jogos aqui que eu trago igual no short, só que versão do vídeo longo também. Beleza, então vamos pegar aqui, então a gente vai jogar aqui logo com menos 2, que se a gente pegar menos 12, a gente chora de tristeza, né? Então beleza, bora então, pessoal, bora que sim, bora aqui, desculpa aí, que eu tô meio gripado aqui, beleza? Então vamos que sim, vamos, já compartilha com seus amigos também, e olha já o tamanho aqui da nossa mola, pessoal. A maior mola do mundo, não é verdade? Então, ah, beleza. Pelo menos aqui todas as molas estão coloridas. Então, bora já pegar aqui pra mais 5 e já joga aqui pra outra mão. Já joga aqui pra outra mão, porque ali o bebê ali é um obstáculo, pessoal. Então, jogou aqui, beleza. Joga, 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 joga. Ah, fomos atingidos, gente. Fomos atingidos. Então, aqui não vai ser atingido. Olha, olha só o tamanho de tanto de mola, como eu falei. Como eu falei, galera, se vocês quiserem que eu faça aqui fazendo aqui a menor mola, eu posso estar trazendo aqui, lembrando, vídeo segunda a sexta, 7 horas da... não, 6 horas da tarde. Mudei o horário. Era pra ser 7 antes. Então, beleza. Bora continuar aqui, então. Menos 7 aqui jogando pra menos 7. Menos 17 a gente não quer isso. Mais 5 já joga pro outro lado, já joga pro outro lado. Beleza, cara. Que da hora, que sensacional. Gente, eu sempre gosto de trazer esses vídeos aqui também. É, não, agora aqui já era. Eu decidi também trazer como vídeos longos também, pessoal, que eu acho da hora também. No shorts bomba, não sei se nos vídeos longos irá também, beleza? Então vamos continuar aqui, pessoal. Boa, então vamos aqui, então pegamos... ah, não acredito, gente, faltou tipo assim um tiquinho. Beleza, eu acho que nessa fase eu não vou estar decidindo, porque senão a gente vai estar pegando ali, né? Vai ganhar e vai perder de qualquer jeito, então vou continuar desse jeito aqui. Então beleza, então bora jogar aqui pra cá, beleza? Aí, ó, coloreou aqui um pouco aqui nossa mola. Jogou já pra cá, já joga aqui pro outro lado, já joga aqui pro outro lado pra não ser atingido. Nossa, faltou assim, ó, um tiquinho de nada pra não ser atingido. Vamos ver qual que vai ser o nosso recorde aqui dentro desse jogo, galerinha. Galera, também já comentem jogos que vocês querem que eu traga aqui no canal, então next. Então beleza, jogou aqui pra cá, mais 10, ó, isso daqui, essa fase tá daorinha, mas ali no final vai ficar um pouquinho sem colorir, então a gente vai tentar colorir aqui. Menos 3, cara, infelizmente temos esses obstáculos aqui que atrapalha bastante. Aí, ó, tá tudo colorido aqui as molas, beleza. Ai, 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 ó, ai, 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 gente, ah, tudo bem, eu ia pegar ali os dois ali, mas vocês viram que deu errado, não deu nem pra pegar nenhum nem outro lá. Não, não vou deixar nem colorir aqui essa parte, senão vai ser um obstáculo ali do bebê, aí fica meio ruim, a gente quer fazer o maior. Então, mais 5, gente, jogou pra cá, joga pra cá logo, agora já era aqui. Ah, também ia jogar, então, gente, de qualquer jeito a gente ia perder ou ganhar. Então, beleza, aqui, agora, aqui nós conseguimos pelo menos um, né, velho? Aí, conseguimos pelo menos um, gente, pelo menos um, ótimo. Pelo menos um. Isso é muito bom, pessoal. Isso é muito bom. Então, bora ver. Então, galera, esse jogo aqui, Toy Spring, também eu gosto muito de trazer aqui no shorts pra vocês. Galera, os jogos no shorts, deixa eu explicar pra vocês, pessoal. Ah, dá pra ter jogado, né? Os jogos do shorts, pessoal, é diferente, às vezes, do que dos vídeos longos. Porque dos vídeos longos, às vezes, eu posto no shorts, tá? Esse tipo de jogo Minecraft. Aí não dá muito bom. Esse daqui dá bom. E eu também gosto de jogar esses jogos aqui também. Olha que incrível. Menos 2. Beleza. Vamos já jogar aqui pra pintar aqui um pouquinho. Aqui, ó. Agora nós já vem, já joga aqui rapidão. Beleza. Mais 11. Aí, ó. Ah, gente, a gente tem que ser mais rápido, a gente tem que ser mais rápido, beleza, olha, olha, vocês viram? Ah, não, não vou jogar de novo, mais 9, beleza, aí, ó, ai, ô louco, a gente não perdeu nenhum. Se a gente tivesse conseguido pegar todos, ia ser melhor, pessoal. Joga pra cá, joga pra cá, joga pra cá. Ah, gente, demora, o problema é isso. Eu queria já jogar assim rapidão, ó, eu queria já jogar assim rapidão, mas infelizmente demora um pouco. E é isso, galerinha, como eu falei, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações pra vocês não acabar perdendo nenhum dos nossos vídeos. Então, beleza, então bora vir pra cá, jogou aqui pra cá, agora vamos pintar pra ficar um pouco menos colorido aqui, né? Não, ficar menos uma cor, né? Vamos deixar mais colorido aqui e já vem aqui, já joga pro outro lado aí, ó, beleza. Pegamos mais 9, não pegou? Ah, tá, pensei que ia ter dado bug.
Gente, eu acho que depois do bebê vai ter negócio pra pegar aqui. Não falei? Peraí, beleza. Joga, já joga, já joga, já joga. Eita. Ah, aqui não tem como ser rápido. Melhor a gente perder menos 5 por aí. Não acredito nisso, cara. Nossa, perdi mais 9, gente. É, galera, tem vezes que parece que é fácil, mas não é fácil, não. Nossa, imagina o tamanho de mola que eu tenho, gente. Nossa, cara, perdi o máximo. Ah, perdi um monte de molas. Fiquei até triste agora. Fiquei até triste, gente. Desculpa aí, pessoal. Tô meio gripado aí, como eu falei. E é isso. Bora então. X5. Olha, X6.0. Foi o recorde que nós batemos aqui. Olha isso aqui. Eu acho que vai ser meio difícil nós bater recordes, pessoal. Ou seja, se vocês fizerem aqui uma segunda parte aqui desse vídeo aqui, também eu posso estar trazendo pra vocês. Já joga... vocês entenderam meu plano. Pensei que ia dar certo o meu plano, gente. Então, beleza. Então, vamos jogar aqui pra cá. Beleza. Jogo, agora que complica, hein? Olha. Ah, de qualquer jeito a gente perde aqui. Eu acho que depois daqui vai ter mais um pra pegar. Cara, então a gente joga aqui, ó. Joga aqui pra cá. Ah, é, não funciona isso, gente. Não funciona. Olha o tanto pouco a mola que a gente tem. Não adianta nós colorir. Aí, então, aqui mais 9. Joga e joga. Aê, finalmente. E joga. Nossa, sobrou só um, hein? Sobrou só um aqui também. Agora que eu acho que nós batemos recorde. Eu acho que nós batemos recorde, pessoal. Eu não duvido nada. Então vamos ver. Recorde. Boa, recorde. Então, galera, infelizmente, bora então aqui para a nossa penúltima partida já. Infelizmente, gente, tá tão da hora esse vídeo aqui pra fazer pra vocês. Mas é a vida, gente. Beleza. Bora pegar aqui então mais 5. Beleza. Então, bora colorir aqui um pouquinho aqui essas molas aqui. Aí, ó. Não ficou tão descolorido aqui. Joga pra mais 15. Isso. Não sei o que pegou, galera. Acho que pegou mais 15. Beleza. Essa fase aqui tem que foi mais fácil, pessoal. Tá, eu trouxe essa daqui como penúltima, mas eu acho que essa daqui, como foi uma fase um pouquinho mais fácil, a próxima vai ser penúltima, depois, infelizmente, já a última, tá? E é isso. Então, galera, acesse o link na descrição aí, beleza? Aí pra você estar conferindo. Galera, se tiver com alguma música aí, é porque eu coloquei editei pelo próprio YouTube aqui mesmo, beleza? Lá por ali tem como colocar algumas músicas aí, é muito da hora. Beleza, então bora pegar aqui mais 9. Então, beleza, bora colorir aqui um pouquinho. Aí, eu colori um pouquinho. Caramba, colori um inteiro. Beleza, então bora aqui então, gente. Pegar aqui, ó. Aí, ó, beleza. Não perdemos nenhum, gente. Esquece. Aí, ó, esse daqui foi até mais ou menos. Então, galera, agora aqui a próxima é a última partida, infelizmente, gente. Infelizmente aqui é a última partida, então bora. Cara, a gente não quer perder menos 5, senão dá ruim, ó. Não, eu ia jogar, mas eu ia começar a fazer graça demais. Opa, aê, ô louco, beleza. Olha, estamos ficando craques aqui no jogo já, pessoal. Estamos ficando aqui craques no jogo aqui, pessoal. Isso é muito incrível. Galera, que jogo incrível, jogo sensacional. Toy Spring, se quiser baixar aí, galerinha, é muito da hora demais. Mas agora eu sempre tenho a fase, mas fase essa, né, pessoal? Só quero ver o começo também da próxima fase. Gente, muito bom. Tenho vontade de encerrar o vídeo. Mas felizmente já tem que encerrar porque já fica um pouco longo. E também, olha, meu usuário tá 23% e ainda vou postar esse vídeo hoje, gente. Hoje ainda. Olha que incrível, gente. Então vamos, agora é sério, a última, agora é a última. Pra encerrar, galerinha, então não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal aí, ativar as notificações pra não perder nenhum dos nossos vídeos. Beleza, mais 4. Joga já pra cá aqui, jogamos. Joga, beleza, joga. Isso, joga. Isso, joga pro outro lado. Joga pro outro lado, senão a gente perde. Nossa, foi por muito pouco, gente. Tá, eu não vou jogar aqui porque já tá tudo colorido. É, o que eu vou fazer? Vai saber que vai saber. Ah, tá, é só ali na frente que tem. Beleza, então depois daqui eu já jogo aqui, isso, e já pego aqui, ó. Maravilha, ó. Até que nós somos mais craques agora dessa vez aqui no jogo. Mas, galera, infelizmente vou ter que estar encerrando aqui, mas antes vamos ver até onde vamos estar chegando aqui. Chegamos até X3.8, mas, galera, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Agora esse vídeo aqui vai ser continuado aqui no Shorts.